Salve, salve Brasil! Quinta-feira, dia 5, casamento da Andréia, lá em Salvador. Ou é da Adriana? Não sei. Tá filmando? Como é que eu sei que tá filmando aqui? Tá tudo escuro. Se não tiver... Pois é, ontem teve a grande fogueira. Que tamanho que foi as chamas, mais ou menos? As chamas foram a altura desse pé aqui, ó. Pé de manga. Né? Olha o que restou. Ainda tem um calorzinho aí. Aí agora eu vou afastar o que não queimou para a próxima fogueira. E já catei mais lenha para a próxima grande fogueira. Tem que ser grandiosa também, igual essa foi. Já arranjei material aqui. Ali as galhadas. Mais aqui. Ali na frente a grande limoeiro que eu arranquei lá, que estava seca. Deu trabalho, não tem mais força nenhuma, mas tá bom. Olha também da bichona. As galinhas já estão lá. Fui naquela região, as galinhas já estão lá limpando. E aí? Deixa eu dar um chute nessa árvore aí para tirar os cupim para vocês. Dá um chute. Ai, meu pé. É duro ainda. Venha. Mas não consegui enviar o vídeo, porque minha internet está ruim. Eu acho que eu não paguei. E aí, para não ficar sem internet, claro que eu vou pagar, né? Tem muito graveto para pegar aqui. E aquele cupinzeiro ali, hein? Será que eu tenho autorização para derrubar ele? Ali tem um pé de cerola também, maravilhoso. Foi bonito, tá tudo filmado. Agora tem que organizar para postar numa sequência lógica. Não vejo uma pinha. Arrancaram tudo, sabiam que a gente ia chegar, arrancaram tudo, não foi? Fala a verdade pra mim. Mas não foi a gente. Não secou a folha ainda da árvore, só queimou assim, mais ou menos aqui. Olha o tamanho dessa pinha que tinha aqui, ó. Ano passado, ó, olha o tamanho da outra. Carregado de pinha, eu deixei aqui. Aí a mulher veio pro enterro da irmã dela, mas nem olhou se tinha pinha aqui para levar para Brasília. Como eu sou um diabético, então não fico bravo não por não ter comido. Vou arrumar esse canteiro, tá muito feio. Cheio de resto das minhas fogueiras aí. Fogueirão esquentou meu celular ontem.